O clube de oficiais. Preciso dar um jeito de entrar. Preciso da sua ajuda. Deixam a chave da sala especial comigo. É uma honra, não é mesmo? Peraí! Thank you.
De guarda. Aí, te peguei! Morre! Volta já aqui!
viu a esposa daquele homem que nós levamos? Não é ilegal fazer dela sua escrava. Ah, não me olhe assim. Alá nos favoreceu de Assur. Ou só o poderoso Almar de Huar é quem devia aproveitar essas bênçãos? Não diga o nome dele, nem mesmo aqui. De todos, ele é o que mais me assusta. Você sabe como ele é. Se ele descobrir o meu passado e encontrar algo errado, para onde eu posso fugir? Eu não tenho o luxo dos seus navios, Nader. Você pode ter tomado liberdades com a verdade no passado, mas já provou sua lealdade muitas vezes. Recentemente, você matou aqueles rebeldes. Foi uma tarefa que precisava de mais sangue frio do que só dar ordem. Ele devia ter medo de você. A voz que eu ouço é sua, mas as palavras são as do próprio Shaitan. Não brinque. Eu não quero problemas quando ele voltar. Shaitan? Vindo de você? Isso é um grande elogio. É como eu disse. Somos favorecidos e eu não tenho medo de nada. Cadê o Doan? Ele tá atrasado. Como sempre, meu amigo, você se preocupa demais. É por isso que você é só Al-Hu e eu sou Al-Aishma. Sinto muito, generais. Doan Bi Arslan foi assassinado e achamos que é um intruso. Temos que levá-los para um local seguro. Eu sabia que tinha alguma coisa errada. O Doan nunca se atrasa. Aqueles dois estão com a ordem e servem a um terceiro chamado Almar de Ruar. Mas agora, preciso encontrar uma saída. Estou seguro. É melhor encontrar Fulad.